Se eu falar o seu nome enquanto eu faço esse parkour no Minecraft, você vai ter que deixar o like nesse vídeo e me seguir. Eu já vou citar de primeira, né? Seu nome é Helena. Helena não? Miguel, Alice, Arthur, Laura, Heitor, Manuela, Bernardo, Valentina, Davi, Sofia, Theo, Isabela, Lorenzo, Heloísa, Gabriel, Luísa, Pedro, Júlia, Benjamin, Lorena, Matheus, Lívia, Lucas, Maria Luísa, Nicolas, Cecília, Joaquim, Eloá, Samuel, Giovana, Henrique, Maria Clara, Rafael, Maria Eduarda, Guilherme, Mariana, Enzo, Lara, Murilo, Beatriz, Benício, Antonella, Gustavo, Maria Júlia, Isaac, Emanuele, João Miguel, Isadora, Luca, Ana Clara, Melissa, Felipe, Ana Júlia, Esther, Pietro, Lavínia, Daniel, Maria Cecília, Davi Luca, Sara, Leonardo, Elisa, Gael, Clara, Caio, Rebeca, João, Rafaela, Cauã, Pedro, Ágata, Vinícius. Fala que eu acertei, porque eu me esforcei, viu?